Olá! Na edição desta sexta-feira do TVA Esportes, você vai conferir. Judoca caxiense Marcelo Casanova conquista medalha de bronze nos Jogos Mundiais de Esportes para Cegos em Birmingham, na Inglaterra. Marcelo de Moliner busca vaga nas semifinais do torneio de duplas do ATP 250 de Winston-Salem, nos Estados Unidos. E mais, hoje é a vez de falar de Guarani de Bagé, com Tato Moreira, presidente do clube. Domingo tem decisão da Segundona Gaúcha. Bom dia, muito bem, sexta-feira e o TVE Esportes de hoje começa com a medalha de bronze de Marcelo Casanova no torneio de judô dos Jogos Mundiais de Esportes para Cegos que estão sendo disputados em Birmingham, na Inglaterra. Quinto colocado no ranking mundial da categoria J2 até 90 quilos, o caxiense de 19 anos confirmou uma boa fase batendo o italiano Simone Cannizzaro, oitavo do ranking na disputa da medalha. Faltando um ano e quatro dias para o início dos Jogos Paralímpicos de Paris, o atleta do Recreio da Juventude subiu ao pódio mais importante da sua história no judô. É um resultado expressivo para quem busca confirmar uma vaga nos Jogos de Paris no próximo ano. A única derrota do brasileiro foi para o francês Elios Latchomanaya, número 1 do mundo, e que acabou com o ouro no Mundial. Nesta sexta-feira, Casanova ainda defende o Brasil na competição por equipes. Na temporada individual, além da sequência do Grand Prix, o atleta ainda tem expectativa de convocação para os Jogos Parapan Americanos em Santiago, no Chile, no mês de novembro. Bom, agora aqui no TVE Esportes a gente vai conversar com Tato Moreira, presidente do Guarani de Bagé. Presidente Tato, muito obrigado, parabéns aí pelo acesso. Antes do Gauchão 2024, tem essa decisão no domingo. Qual a expectativa? Como se preparar para esse jogo? Como é que avalia justamente a primeira partida? E como poderá ser a estratégia justamente desse jogo domingo? Bom dia, muito obrigado. Bom dia, Marcelo. Eu que agradeço o convite para participar do TVE Esportes. Uma TVE é muito importante aí na divulgação do esporte gaúcho e da nossa cultura gaúcha. Muito obrigado. É um prazer muito grande estar falando contigo. Estamos felizes aí por novamente jogar o ano que vem a primeira divisão. Um curto período de tempo aí passamos, não faz um ano que nós fomos rebaixados e conseguimos, através de um trabalho muito bem feito aqui do nosso clube, da nossa diretoria, dos nossos presidentes, como eu digo, né? Porque eu sou um representante, todos são presidentes, todos têm um poder de presidente, e se não for assim, o futebol do interior tu não consegue fazer isso. Muito feliz porque fizemos um jogo contra o Monson, ganhamos aqui, depois empatamos numa das casas do Monson, né? E agora fazendo a final, né? O Santa Cruz, que é um excelente time, que nos três enfrentamentos que nós tivemos nesse campeonato, tanto da nossa chave, o Santa Cruz sempre esteve revezando com o Guarani, Santa Cruz e Lajeadense sempre a liderança da chave. Fizemos já esse primeiro jogo no domingo passado, muito parelho, uma paridade muito grande. O Santa Cruz é um belo time, bem montado, bem formado, bem treinado também, muito bem conduzido pelo nosso presidente, pelo Miguel. É sinônimo de bom jogo nesse domingo, se Deus quiser. Maravilha. Bom, presidente, sobre até mesmo como é que está se estruturando o Guarani para 2024, qual é justamente assim, o que dá para esperar, não só a informação do time, mas como a formação do clube, né, a formação do próprio estádio, a comunidade, como é que está se preparando o Guarani? Marcelo, a gente não parou, né? Porque quando nós fomos rebaixados em março de 2022, nós desenvolvemos vários sistemas que nós precisamos recolocar dentro do clube de futebol. Nós temos hoje, nessa sala que a gente está falando com vocês, era uma sala que era uma área degradada. Hoje é uma sala de atendimento ao torcedor. Atrás fica toda a nossa história de conquistas, as taças, com fotos. Então, um atendimento, uma sala onde o presidente, no caso, um dos presidentes que sou eu no momento, pode atender o torcedor, pode trocar ideia, pode mostrar a história do Guarani. Essa foi a nossa primeira
foi uma das nossas primeiras ações, recuperar áreas degradadas para que o torcedor tivesse atendimento. Quando nós voltamos para a primeira divisão em 2022, nós não tínhamos atendimento para torcedor, nós não tínhamos uma sede, nós não tínhamos uma tínhamos áreas que estavam todas fechadas e degradadas. Fizemos uma modificação da parte elétrica da moradia, onde os jogadores ficam, dos alojamentos, vestiário, como se diz na gíria aqui na fronteira, de cabo a rabo, nós arrancamos fios e colocamos novos, né? Recuperamos o vestiário que era da categoria de base, que serve também para o futebol feminino e para a escolinha. Desenvolvemos vários sistemas, sistematizamos o clube novamente como um clube de futebol, para que tenha uma vida à parte do futebol. Quando o futebol para, o clube do interior geralmente para. Então nós conseguimos fazer isso. Reativamos a nossa escolinha, hoje com, né, mais de 150 crianças sendo atendidas com um projeto social junto também. Então, o que aconteceu com a nossa queda foi uma estruturação maior ainda, uma conscientização que a gente precisava sistematizar e estruturar o clube para que, quando a gente voltasse para a primeira divisão, não tivesse esse atropelo desses sistemas, né? Claro, ainda precisamos de muita coisa, precisamos ter um campo de treinamento para dar um descanso para o nosso campo de jogo. A gente sabe, do mais que ninguém sabe, que o futebol interior é feito com muita dificuldade. Ou tu paga salário e cuida da estrutura, ou tu cuida de campo. E sempre foi muito, nessas transmissões que tiveram esse final de semana, foi muito falado do campo, do campo, do campo. Mas também tem que se entender que o campo de jogo, onde também o time treina, até por questão de logística, de não ter, às vezes, ônibus para sair para treinar, o campeonato começa no início do inverno. Então, não tem como tu fazer uma cultura ou ter um cuidado maior. Se corta a grama e se coloca a lei. Isso é que a gente fez todo o tempo. Mas, para a primeira divisão, a gente sabe, a gente já jogou o ano passado, sabe que tem que ter um tratamento menor, sabe que o piso de jogo, o gramado de jogo, ele é bom para os dois. E assim nós estamos já trabalhando para isso. Pô, legal, maravilha, presidente Tato. Bom, pensando até mesmo em formação do time, formação de atletas do próprio Guarani, a formatação de um... Claro, tem essa final, primeiro tem que pensar na final, mas já está se pensando numa formatação de time para a primeira divisão? Não. Vocês já estão num trabalho até mesmo junto, até mesmo a própria base, a comunidade? Como é que está trabalhando isso aí, presidente? A nossa base ela é muito pródiga, né? Nós, geralmente, cada ano sai um jogador que serve ao grupo dele. Jogadores profissionais. Esse ano mesmo nós jogamos a divisão de acesso com 6 jogadores oriundos da base. Esses jogadores com menos de 17 anos. Então, 2 com 18 e os outros todos com menos de 17 anos que entraram, que jogaram, que são jogadores que vão ser aproveitados dentro de um prazo normal de maturação e até de ganho de experiência, né? Temos 2 jogadores nossos que estão emprestados para clubes nacionais. Esses jogadores talvez voltem para jogar esse campeonato, o seu campeonato que tem uma exposição maior de onde eles estão jogando, seria interessante também. Mas a nossa base é muito forte, muito bem conduzida todo esse tempo pelo professor Mário Medina, que faz um trabalho aí já há bastante tempo, já conhecido no Brasil todo por esse trabalho. Mas precisamos sim formatar o nosso time para o ano que vem. Com certeza o Cléo, que é um dos diretores do futebol, o Caé e o Thiago já estão trabalhando para isso, juntamente com outro diretor, o Márcio Musa. O futebol não para. E no futebol do interior, tu nunca consegue manter jogadores. Eu vejo bem que na crônica de Porto Alegre, das crônicas das capitais, falam sempre assim: ah, vão ter que fazer um novo time. Mas todos os times do interior do Rio Grande do Sul, todos os times do interior de qualquer estado do Brasil, fazem novos times no início de cada competição. Né? Para te ver como é muito difícil se fazer futebol também nesse parâmetro. É verdade. É uma realidade, é uma outra realidade, né? Exatamente. Presidente, é gostoso. Legal. É gostoso. Presidente, desejamos toda a sorte para o Guarani, um belo jogo, né, que se faça um ótimo jogo aí, boa sorte, e a gente que siga aí também de olho aí no Guarani e também no Santa Cruz, boa sorte, muito obrigado por nos atender aqui no TVE Esportes, um grande abraço. Obrigado pela oportunidade, um abração, fique com Deus aí. Deus. Valeu, igualmente. Bom, agora para as quadras de tênis. Daqui a pouco o gaúcho Marcelo de Moliner vai retomar o jogo das quartas de final da chave de duplas do ATP 250 de Winston-Salem, nos Estados Unidos.
O tenista de Caxias do Sul e o seu companheiro, o holandês Matthew Middlekoop, lideravam ontem o marcador quando a partida foi suspensa por causa da chuva após 52 minutos de disputa. O primeiro set terminou com a vitória do gaúcho e do seu parceiro por 6 a 2. No set seguinte, com o placar em 4 a 4, De Moliner e Middlekoop estavam no saque quando o confronto foi interrompido devido ao mau tempo. Caso vençam o embate das quartas de final, o gaúcho e o holandês voltam à quadra ainda nesta sexta-feira, então para brigar por um lugar na final do torneio, diante dos britânicos Lloyd Glasspool e Neil Skupski, os cabeças de série número 2 do torneio, que é disputado em piso rápido. Bom, agora a gente vai falar de xadrez, porque começa nesta sexta-feira, hoje, né? Hoje começa aqui na capital a segunda Copa Francisco Trois, que vai homenagear um dos maiores enxadristas do estado. A competição acontece até domingo na sede do Metrópole Xadrez Clube, que fica no Centro Histórico de Porto Alegre. Entre os inscritos, dois grandes mestres de xadrez do país, o paulista Krikor Sevak Mekhtarian e o cearense André Diman. A Copa Francisco Trois leva o nome do mestre internacional gaúcho falecido em 2020, aos 74 anos. Já em Capão da Canoa, no ginásio da escola Iglesias, vai rolar o segundo torneio inclusivo de xadrez, competição integrada no circuito litoral norte da modalidade. As inscrições, limitadas a 80 participantes, são gratuitas e terminam na sexta-feira. E confira mais a agenda esportiva deste final de semana. Santa Maria recebe neste sábado e domingo a primeira e segunda etapas do 30º Campeonato Gaúcho de Orientação. O evento é alusivo aos 30 anos da competição, a primeira organizada oficialmente por um clube brasileiro. As provas vão ser disputadas em duas localidades da região, Pau Fincado, a 60 quilômetros de Santa Maria, e Capela de São Valentim, a 12 do Marco Zero do município. Acontece amanhã, a partir das 8h30, na Raia da Ilha do Pavão, em Porto Alegre, a terceira etapa do Campeonato Gaúcho de Remo. O acesso acontece pela Avenida Mauá 1050, Armazém C3, na Doca 2. As categorias em disputa são peso leve, juvenil, estreante misto, infantil, master, sênior e classe aberta. Os competidores remarão distâncias de 500 a 1.500 metros. A competição pode ser acompanhada no canal do YouTube Histórias de Remador. Campo Bom sedia a quarta etapa do Gaúcho de Bicicross no domingo. São esperados em torno de 200 competidores de vários municípios do estado. As provas começam às 10 horas da manhã na pista de Bicicross no Parque da Integração Arno Kuntz, o Parcão. Amanhã, a partir das 2 da tarde, acontecem os treinos preparatórios. E a cidade de Vera Cruz, na região do Vale do Rio Pardo, será sede da quinta etapa do Circuito de Copas da Federação Gaúcha de Judô. O evento ocorre neste sábado a partir das 8 da manhã no Ginásio Municipal de Esportes e servirá de seletiva do Brasileiro Sub-13 e Sub-15. Bom, nós vamos ficando por aqui. Lembrando que no domingo tem Caxias e Portuguesa Carioca pela Série D do Brasileiro aqui na TVE. A partida está marcada para 5h30 da tarde. E o TVE Esportes volta amanhã ao meio-dia com a edição de sábado. Até lá, tchau, tchau.